Confira comigo! Se tem motocross, pode me chamar que eu tô junto! Vai ser dada a largada! Máquinas e pilotos alinhados para uma super bateria de 10 minutos, mais uma volta e você vai conferir comigo! Subindo o giro dos motores, placa de 15 segundos. A partir de agora você tem aí a largada eletrizante. 5 segundos. Está valendo! Copa Novo Progresso de motocross com a maior premiação do Brasil. Aí vem pilotos e máquinas. Posição é do Carlos Eduardo Lima, número 214. A quinta posição é do José Marcos dos Santos. A sexta posição é do Theo Jairo. Ao melhor do rock and roll você confere. Adrenalina de 10 minutos, mais uma volta. Categoria Iniciantes Nacional. Atenção pilotos, categoria MX3 chamada para o parque fechando. Categoria MX3 chamada para o parque fechando. Aí você vai conferindo. O Miguel Machado fez uma boa largada, levou pela primeira posição. Vai se dando bem. O Miguel Machado de Piravice. De número 20, o Miguel Machado. Pela segunda posição, John William, piloto que vem da cidade de Sinop. Pela terceira posição, número 77, é o Ellison Alves. Piloto Ellison Alves, também de Novo Progresso. Atenção, pilotos, categoria MX3, chamada para o parque.
parque fechado. Atenção, pilotos, categoria MX3, chamada para o parque fechado. Com a moto de Mirão 10, acaba de passar aqui pelo Tabotó, pela mesa de chegada. É o Alan Kummer, piloto de Euro Progresso. O Edson Alves acaba de passar por aqui pela terceira posição. Número 934, pela sexta posição, a quinta posição, do cliente número 412, é o José Marques do Chapéu. Restando 2 minutos e meio de prova. Vem pela primeira posição Miguel Machado, número 21. É Novo Progresso pela primeira posição. Agradecimentos à Prefeitura Municipal de Novo Progresso, à Câmara Municipal de Novo Progresso, o nosso muito obrigado. Aí segue pela primeira posição Miguel Machado, o John William, número 26 do Sinop. Vem pela segunda posição, pela terceira posição Emerson Alves, número 77. Pela quarta posição é ele, é o José Marcos dos Santos, número 412. E buscando o último lugar no pódio, com a moto de número 214, Carlos Eduardo Lima. Agora sim, gravando, restando 2 minutos de prova. Restando 2 minutos de prova. Segue o líder pela primeira posição. Boa tarde, pessoal, chegando agora aí para curtir o motocross. Boa tarde, pessoal. Aí já estamos recebendo o nosso diretor de prova, Heraldo, aqui pelo Tabletop. A qualquer momento vai subir a placa de uma volta para o líder, Leonardo. O líder, piloto número 20. Piloto número 20, o Miguel Machado é o líder. Ai. Quem tem medo, né, Heraldo? Aí vamos acompanhando a passagem do líder da prova. Faz uma boa prova, espetacular o Miguel Machado, hein? Vem uma performance brilhante o Miguel Machado, piloto de Novo Progresso, vai se dando bem, realmente representando muito bem a sua cidade, Miguel. O piloto Miguel Machado, com a moto de número 20. Aí vai trabalhando para cortar, aí está o líder, segue o líder! Machado? 13 ou 14 anos tem o Miguel Machado, hein, galera? Vai surpreendendo aí na categoria. Muito bem representado no Congresso com o Miguel Machado. O Miguel Machado, líder da prova. Dois. Aí você vai conferir comigo, os 5 primeiros da categoria. Vem para receber a placa, a bandeira da vitória. Thank you.